Miguel Justino de Jardinópolis, mais um vídeo. Aqui é o homem da terra de linguagem indígena, de origem indígena, nordestino, morando na terra dos paulistanos. E como eu sempre falo que eu sou da terra indígena, dos índios, e a gente sempre fala, né? E de repente alguém pode achar que é mentira. Então eu vou mostrar aí pra vocês que realmente eu fui nascido nessa cidade, né? Passei minha vida inteira pra lá, mas depois eu vim pra São Paulo, né? Tá certo? Um estudozinho breve. Tá aí, até logo. Ei, canal Realizações, pessoal do YouTube. Como é que vai? Tudo bem aí? Miguel Justino de Jardinópolis, um nordestino morando na terra dos paulistanos, em Jardinópolis, interior de São Paulo, Brasil. É, geralmente vocês, pessoal, me vê ou me ouvem nos meus vídeos aí a sempre comentar, né, e citar uma palavra pela qual eu cito que sou filho de uma terra alagoana nordestina, de uma cidade de nome Inhapi. Inha significa água e pi significa pedra, né? E eu sempre cito que é de origem indígena, né? E não tenho relatado, explicado para vocês a real história, né, desse assunto. Então hoje eu quero trazer esse pequeno, um pequeno estudo da história e origem da minha cidade nordestina, lá no estado de Alagoas, né? Então vamos começar aqui, certo? Ó, a história de Inhapi foi o seguinte. A história de Inhapi e os dados do município, né? A área de lá é de 377 quilômetros, né? E a bioma, que era Caatinga, né? Aqui em São Paulo, pois Caatinga é um cheiro mau, né? Mas lá Caatinga quer dizer mato, matagal, né? Inclusive tem uma árvore com o nome Caatingueira. Mas continuando. O gentílico inhapiense. O clima e solo. O município possui um clima característico de temperamento ou temperado, tendo uma pluviosidade média em anos normais a 800 mm, sendo o clima quente e úmido. As chuvas verificadas se concentram no período de inverno. É distribuídas de uma forma bastante irregular. Máxima de 32 graus e mínima de 28 graus. A população, segundo o IBGE, de 2010, do ano 2010, estimava ali de 17.898 habitantes, né? Aguardando em breve a atualização. Eleitorado em 11.398 eleitores, o acesso alagoano da BR 140 e 423, a taxa de crescimento anual era de 3,59%, uma das maiores do estado. A situação lá gráfica situada na microrregião era de 113, ficando a uma distância de 285 quilômetros da capital do estado, né? A capital de Alagoas, Maceió, não é isso? Então, pessoal, eu estou passando essa pequena informação para vocês, né? Vou passar por cima, não vou passar muito completo, porque o áudio pode ficar extenso. E o meu gravador de voz aqui de áudio não é muito bom, né? Mas vamos lá. O nome. A origem de Inhapi. A origem do nome Inhapi. O nome do município é de origem indígena. Quando o município ainda não era povoado, existia um lugar de pedra, Lajedo, na Lagoa Inhapi, né? Que Inhapi também foi chamado de Lagoa, Lagoa Inhapi. Neste Lajedo, o Lajeiro, como diz o alagoano, Lajeiro ou Lajedo,
eram cheios de locas, ou seja, buraco. Nelas ajuntavam água da chuva quando chovia. Lá havia vivido índios e nas pedras existiam símbolos escritos. O senhor Alfredo Lisboa, prudente, guerra. Já falecido, grande comerciante, tinha conhecimento da língua indígena e de geografia. Fez a leitura dos símbolos e descobriu que os índios chamavam Inhar de água e Pir de pedra. É isso que eu sempre conto para vocês aqui no canal Realizações, pessoal do YouTube e do canal Realizações. Inhar, água e Pir significa pedra, a cidade de Inhapi, a minha cidade onde eu nasci, de origem indígena. Então chamava Inhar de água e Pir de pedra. Assim originou Inhapi. E segundo a tradição local de alguns historiadores, significa buraco na pedra. Nome este relacionado à lagoa Inhapi, que tem como característica água sobre a pedra, ou seja, Inhá, água, pi, pedra. Inhá estava em pi, ou seja, a água estava na pedra, água sobre a pedra. Lagoa Inhapi, que tem por significado buraco na pedra, né? Ou água na pedra. Inhá, água e pi, pedra. Certo, pessoal? Então agora vamos para a história de Inhapi. História de Inhapi. Encravado no sertão alagoano, Inhapi, um dos mais recentes municípios de Alagoas em termos de povoamento, teve sua primeira residência erguida em 1902, época em que o local era propriedade da família Moreira, que se instalou no lugarejo, erguendo uma fazenda. Em seguida, a senhora Margarida Vieira, só um pausa aqui, Margarida Vieira, até hoje existe essa rua, minha tia Maria, ela morou lá, né? Margarida Vieira. Então, continuando, né? E se instalou no lugarejo, erguendo uma fazenda. Em seguida, a senhora Margarida Vieira, grande proprietária, também se instalou no lugar. Nesse mesmo período, o senhor José Miguel passava por ali, por estas terras, também, né? E com sua esposa, que diz a história, que já estava muito doente, né? Que não resistiu muito, não resistindo ela veio a falecer. E debaixo de um pé de pau, debaixo de uma árvore, diz a história, ele enterrou ali mesmo. E ele foi embora, né? Meio triste, meio revoltado, foi embora. Voltando após algum tempo para a construção de uma capela, ou seja, uma igrejinha no lugar que ela morreu, né? É a mesma árvore que ele entupiu ela, que ele enterrou ela debaixo da árvore, debaixo do pé de pau, ele fez ali uma igreja, uma capela, no mesmo local que ela foi enterrada. Edificou a obra, rumou para outro lugar. Após a construção da capela, deu início à povoação, né? Ou seja, começou a construção de Inhapi por causa que o senhor José Miguel passou com sua esposa muito doente ali, ela morreu naquele lugar, debaixo de um pé de pau. Ele enterrou ali mesmo, foi embora. E depois ele, algum tempo, ele voltou atrás e ele veio lá e construiu uma capela, uma igreja, né? Uma igrejinha em memória dela, né? Da sua esposa, da esposa do José Miguel, né? Do senhor José Miguel. Então, quando ele construiu aquela igrejinha ali, aí o povo teve uma ideia de ali, né? Que não era povoado ainda, começar a construir uma cidadezinha, né? Então, o que acontece? Começou pessoas se chegar até ali, mas a história vai muito além. Vocês vão ver por que que o povo correu para aquele lugar. A cidade de Inhapi era chamada de Sítio Roçado, pertencente à Mata Grande. Mata Grande, pessoal, é uma cidadezinha que a gente vai a pé da cidade de Inhapi para Mata Grande, né? Então vamos continuar. A cidade de Inhapi era chamada de Sítio Roçado, pertencente à cidade de Mata Grande.
E o seu desenvolvimento populacional aconteceu por medo de Lampião. É, Lampião é o Virgulino Ferreira da Silva, né? Era o matador na época, né? Cangaceiro. Seu Virgulino Ferreira, rei do cangaço. Presença maciça da ignorância para uns e para outros, defensor da população oprimida na época, ele atacava muito a cidade de Mata Grande. Muitos moradores à procura de sossego saíam da cidade de Mata Grande e desesperado, correndo, né, pessoal? Desesperado. Com medo de Lampião, do Virgulino Ferreira da Silva, né? E muitos moradores corriam, procuravam sossego e saíam de sua cidade, seguia para o roçado em busca de uma nova vida. O roçado, ou seja, Inhapi, né? Lagoa do Roçado. Nova vida. E chegando lá, fizeram até um mercado, pessoal. Tem até um mercado lá chamado Nova Vida. É através disso também que o pessoal tá procurando uma nova vida, fugindo da cidade de Mata Grande por causa de Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião, o rei do cangaço, e eles corriam para a cidade do Roçado, né? Lagoa do Roçado, ou seja, Lagoa Inhapim. E ela pertencia ainda à cidade de Mata Grande. Mas o povo corria para ali, né? E chegando lá, construíram suas casas para viver e encontrar a paz. E assim o roçado crescia, ou seja, Inhapim crescia, né? Em 1917, ficaria na história do futuro município a primeira feira que para sua realização teve a influência de um dos fundadores, José Florentino Vilar. Conhecido como Zeca Bier. Também tem a rua Zeca Bier, pessoal, lá em Inhapim até hoje. É, em memória do Zeca Bier, do primeiro feirante, o primeiro que iniciou a primeira feira em ar livre na cidade de Inhapim, onde realizou num dia de domingo. O senhor Zeca Bier foi casado com a senhora Maria das Virgens Vilar, com quem teve apenas uma filha, chamada Eva Florentina Vilar, dona de uma fábrica de algodão no sítio Buenos Aires, em Inhapim, Alagoas. Nela descaroçava o algodão e fazia a lã. Depois era transportada a cavalo para outra cidade para fabricar tecidos. Ele, ou seja, o Zeca Bier, né? Ele construiu o primeiro açougue, matadouro, uma bodega é um bar, né? De cachaça. E muitas casas construições realizadas antes da primeira feira pois o senhor Bier, muito rico, seu objetivo era ver o roçado, ou seja, Inhapim, crescer e a feira realizada. Contribuiu também para a construção a primeira igrejinha neste lugar. Neste interim chegou nesse interim chegou ao roçado o coronel Ângelo da Gia, homem ambicioso que, a exemplo de Zeca Bier e de outros, construiu um armazém, né, onde comprava e vendia algodão no roçado, construindo uma casa para a família. O senhor Ângelo era também amigo de Lampião. Agora pense, um cabo ambicioso e amigo de Lampião chega agora na cidade do Roçado, né? Ou seja, na Lagoa do Roçado, na Lagoa Inhapi, né? Na buraco na pedra, ou seja, água na pedra, Inhá, água e pi pedra. Aí chega lá o amigo de Lampião, né? O senhor Ângelo, né? Agora escuta só, fez um armazém e começou a vender também algodão, como também o Zeca Bier, né? Agora vamos ver. Após a feira, as notícias sobre a povoação a que se formava chamaram a atenção de moradores de regiões vizinhas e em pouco tempo muitos já estavam residindo no lugar.
foram a família de Manuel Pereira Lima, né? Conhecido como Nezinho Pereira. Nezinho Pereira hoje, pessoal, é um colégio, né? Em memória do Nezinho Pereira, do Manuel Pereira. Casado, ele teve 8 filhos com a senhora Alves Lima, né? Teve 4 filhos legítimos com e uma filha de criação. Construiu uma casa comercial, dono da padaria, nomeado mais tarde subdelegado. A família de Pedro Pereira, a família de Pedro Ferreira Vilar, 1918, conhecido como seu Vida, João Martins da Silva, casado com a senhora Benedita Laranjeira Vilar, teve 8 filhos, 4 homens e 4 mulheres, também comerciante, construiu a primeira loja de tecido, morreu em 1996 com 102 anos. Nessa época, pessoal, de 1996, eu, Miguel Justino, já residia em Api, né? Eu tinha viajado quando criança com meu pai, depois nós voltamos. Eu retornei após o assassinato do meu pai. Pronto. Então, no ano de 1996, morreu, né? A senhora Benedita Laranjeira Vilar, que teve 8 filhos, né? E morreu com 102 anos. Então, o senhor João Martins da Silva casou 3 vezes, tendo 10 filhos, grande proprietário de terras do Inhapi, considerado braço direito de Lampião, pois escondia Lampião em suas fugas, em uma de suas propriedades. Morreu com 93 anos. Teodorico Alves Bezerra, comerciante rico, Anselmo Bispo, onde construiu a família Coiupancá, a família Coiupancá, né, descendente de índio. Cônego Sebastião Alves Bezerra, paróquio do município de Água Branca, família do senhor José Florentino Vilar, Zeca Bier, era convidado a celebrar missa na igrejinha do Roçado, ou seja, em Api, né? Pedro Horácio, estabelecendo a ordem local, e o mesmo foi o primeiro subdelegado. Esses foram os fundadores que contribuíram para a origem do município. Com o passar do tempo, outros moradores também foram sendo atraídos para a região, e logo a região crescia incrementamente, incrementando ainda mais a prática da agropecuária. Sua maior atividade econômica pode-se dizer que foi a partir de 1917, época em que aconteceu a primeira feira livre, que a região começara a progredir. Ainda mais, sobretudo, começava sua maior transformação. Basicamente, foi o caminho para a povoação. Então, tá aí. Não completa a história de Inhapi, porque foi muito grande a história de Inhapi, né? Se nós formos continuar, você vai ver aqui, ó. Você vai ver que tem mais coisa sobre a primeira-feira, né? No início do surgimento das primeiras residências, né? Não havia feira livre, né? A primeira residência, a primeira casa, não havia feira livre. Mas os moradores, eles necessitavam de comprar iguarias, né? E eles também, eles vestuário, eles precisavam também de outros mantimentos.
Eles tinham também de. Tinha que se deslocar também para o centro de Mata Grande também, né? Onde era um grande perigo, onde estava Lampião, passar por ali, o Virgulino Ferreira. Então, a cidade em que eles pertenciam, distante de 13 quilômetros. E faziam o percurso a pé ou até em animais, né? Em cavalos, jumento. Eles também cultivava como nós, né? Eu, Miguel Justino de Barros, eu, meu pai, minha família. Eles cultivavam também o milho, né? O feijão, a mandioca, né? O que eu sempre falo aqui para vocês, né? Macaxeira, mandioca. E algodão, e que também era necessário trazer de fora. Era necessário trazer de fora porque eles ainda não tinham, ainda na feira, né? Não tinha feira livre. Então o povoado foi crescendo e com ele a necessidade de comercialização. Por isso que alguns moradores, especialmente José Florentino Vilar, Zeca Bié, né? O Zeca Bié. Por isso que ele também, ele era produtor de algodão na época. E também ele era um dos fundadores da cidade. Ele contribuiu para que no ano de 1917, não se sabe o mês, num dia de domingo, né? Ele foi ele embaixo de um pé de imburana, a árvore típica da região, né? Acontecesse a primeira feira, foi ele que, o Zeca Bié, né? A feira livre, o comerciante ali, ele, se algumas pessoas, ou iguarias, quer dizer, e mantimentos, que por sua vez eram trazidos de carro de boi pelos organizadores da feira de Delmiro Gouveia, que é uma cidade muito próxima também. Também tem uma história muito bonita, né? Delmiro Gouveia, chamado Delmiro Augusto da Cruz Gouveia. Tem uma história muito bonita também, né? Eu morei ali 4 anos também. Então, ali era distante de 45 quilômetros e também Piranhas, né, uma cidadezinha mais próxima também. Ela era distante de 75 quilômetros, também de Inhapi, né, de Inhapi. E um fato muito funesto é que aconteceu naquele domingo é que dois irmãos se envolveram numa briga ali, né, diz a história. Deixa eu ver se eu relato aqui, me relembro bem. Não se sabe bem o motivo. Mas dizem a história que próximo ao local da feira acabaram ambos se assassinando, sendo assassinado, né? O que pode, dois irmãos, é um negócio, né? E diz também a história que a mãe deles, indignada com a tragédia, teria rogado a uma praga, né? Os alagoanos nordestinos, ele crê muito nessas coisas, né? E rogado uma praga e a cidade dizendo que Inhapi jamais iria se desenvolver, né? Assim diz a história. Também aí é isso aí. É o mais ou menos que eu algumas coisas que eu ainda me relato do que eu estudei, né? E de vez em quando a gente lembra, mas não fala pro pessoal e hoje eu resolvi que dar um fazer um relatozinho, né? Agora, eu vou encerrar um pouquinho aqui, vamos falar um pouquinho de outras partes, né? Esse vídeo vai ficar um pouco longo, esse áudio. Mas já retorno aqui com a emancipação política, né? Emancipação política de Inhapim. Então, pessoal, eu não sou muito de falar sobre isso, né? Mas faz parte do estudo aqui. Também diz que a emancipação política de Inhapim diz que segundo a lei, né? Segundo a lei 24 60. A história que a lei de número 24.60 diz que no dia 22 de agosto de 1962 criou o município de Inhapi, né? Inhapi ele não tinha ali a sua própria comarca, ou seja, ele fazia parte de Mata Grande, né? Então diz ali que cuja instalação oficial ocorreu a 20 de novembro do mesmo ano. Que diz a história que o seu território, o território de Mata Grande, né? De Inhapim. O seu território foi desmembrado de Mata Grande, né? Formando apenas um distrito da sede, né? O nome município
É ori o nome do município é de origem indígena. Inhá é água e Pi é pedra. Cidade de Inhapi. Então se desligaram, se desmembraram um do outro, né? Mata Grande e de Inhapi, porque fazia parte de um só, os dois faziam parte de um mesmo, né? E ali se desmembraram ali no ano de 1962, diz a história, mais ou menos aproximadamente, né? No dia 22 de agosto de 1962. E que o município de Inhapi ali, cuja instalação oficial ocorreu a 20, né, 20 de novembro do mesmo ano, e que o seu território ali foi desmembrado de Mata Grande, formando apenas um distrito da sede, aonde o nome do município é de origem indígena, Inhá significa água e Pi significa pedra. É o que eu sempre falo no canal aí, né? Então, segundo alguns historiadores, ainda diz que o nome Inhá Pi, água e pedra, ou água na pedra, também ainda significa outra palavra ainda, né? Que segundo alguns historiadores de Inhapi, eles dizem que significa ainda buraco na pedra. Também diz que antigamente Inhapi era uma vila que pertencia à Mata Grande, que passou a ser cidade no dia 22 de agosto de 1962. A causa do desmembramento foi o fator econômico, né? Pois a cada dia se desenvolvia bastante e diz que eles podiam sobreviver com as suas próprias rendas. Também nessa época, pessoas que mais contribuíram para isso foi o governador Major Luiz Cavalcante e o deputado Heraldo Malta, né? Geraldo Sampaio também e alguns comerciantes como Joaquim Gomes também. Derneval, Guilherme da Silva e etc, e etc, e etc, né? Conta também a história que o primeiro prefeito nomeado por Major Luiz Cavalcante foi Sebastião Freitas de Oliveira. E também assumindo por nomeação, vindo depois outros prefeitos que assumiram por eleição direta, né? Então é isso aí. Está aí. Origem e história da cidade de Inhapi, minha cidade natal, onde eu nasci, né? Miguel Justino de Barros. Diretamente do YouTube e para o canal Realizações, todo o YouTube e todos que nos ouvem, né? Isso é apenas um pouco da história de Inhapi, Alagoas. É cidade do estado de Alagoas, né? Se for falar muito, falar explicadamente, tem muitas coisas ainda, né? Eu ainda vou deixar um pequeno trecho aqui, tá certo? Pronto, a identidade cultural, né? De Inhapi. Inhapi, apesar de ter poucos anos de emancipação, ele tinha ali uma sua origem de formação nas várias etnias que formam o Brasil, né? Segundo alguns moradores mais antigo, diz que Inhapi começou formar-se da família descendentes de português, né? Portugueses, também espanhóis. E diz a história que também tinha negros e indígenas, de acordo com integrantes da aldeia Coiupancar, né? Coiupancar, as aldeias de índio lá, né? Coiupancar. E que muitos relatam também que as línguas tupi-guarani também, né? Vários índios ali habitavam ali, né? De várias aldeias. Então também diz que esta região pertencia a seus antepassados. Por este motivo, ainda hoje, eles encontramos ainda vários descendentes ali indígenas que estão se organizando para restabelecer a origem, né? Até hoje ainda tem. Vocês veem lá, se vocês investigar aí, pessoal do YouTube, canal Realizações, vocês ainda vão ver que em Inhapi ali ainda vai ter índio ali. A festa do índio, festa do. Tem as festas folclore, né? Dos índios, do carro de boi, a festa do. É tudo isso aí. Mas também diz a história que até hoje conta os moradores mais antigos que em Inhapi tinha muitos coronéis, né? Tinha coronéis em Inhapi. Possivelmente descendentes dos portugueses que mandavam na região,
cometendo barbaridades. Diz que eles tomavam as terras dos pequenos agricultores, invadindo-as, expulsando seus donos. Também conta a história que índios eram pegos a laços e aprisionados nas fazendas onde eram escravizados, né? E também era barbaridade. Diz que eles eram também estrupados assim na miscigenação encontrada hoje na região, né? Se aprofundar mais, você vai ver que tinha muita coisa, né? Se você for falar sobre os caciques, você vai ver que tem muita coisa ali. Eu vou dar uma pausa aqui e vou falar sobre os caciques agora, porque eu já vou encerrar, porque é muita coisa, tá certo? Falando sobre a aldeia Coiupancá, né? A aldeia dos índios lá, né? Onde tem o chefe aí, o cacique, né? O José João da Silva, conhecido como Zezinho, relata a história que seu bisavô, devido à informação recebida sobre o roçado, hoje é Inhapi, né? Ele teve curiosidade e foi até lá para conhecer a caça e a pesca, né? Fluía no local considerado um lugar para morar, decidiu, depois de algum tempo, voltar. E foi então no ano de 1883 que seu povo veio para o roçado, onde constituiu a família Coiupancá. Em seguida, seus primos, Joaquim Bispo, Manuel Caboclo, em visita ao seu Anselmo também, gostaram do lugar e decidiram então residir no lugar. Daí fizeram desenvolver a família Bispo, também fizeram crescer sua população, a sua família tribal, né? Dos tribos, das tribos de Coiupancá, né? E seu João da Silva, cacique da Coiupancá, ele incentivado pela família pertencente à aldeia Pancararu, motivo pela luta de outros povos, né? Motivado pela luta de outro povo, é como os Calancó e também o Genipapo, Canidé, quem tinha contato, né? Frequentemente decidiu então lutar, buscando informações após a essas e outras comunidades indígenas que, com o objetivo de que seu povo fosse respeitado e conhecido, lutando ali, né? Inteiramente pela sua cultura, resgatando seus costumes, rituais, suas tradições, enfim, sua história. Diz também que sua coragem era imensa, pois lutou também contra a discriminação daqueles que não sentia cultural em 11 de dezembro de 2001, né? 11 de dezembro de 2001, né? A família Coiupancá foi reconhecida pela sociedade, né? Em Apiense. Nessa época eu tava lá, pessoal. Eu até assisti lá a dança deles lá. E é isso aí. Então, diz que em maio de 2003 eles tiveram seu reconhecimento, né, técnico pela FUNAI e pelos Ministérios da Justiça. Também hoje a aldeia localizada no sítio Roçado em Inhapi, Alagoas, é composta aproximadamente ali por 900 pessoas internos, né? E os problemas deixa eu ver se eu lembro. 900 pessoas que diz que fazem reunião e que mensalmente, né, discutem problemas internos e os problemas internos quando há necessidade. Reunida
a comunidade para onde juntos eles educam, faz educação diferente do homem branco, né? É, a tradição, resolver as suas tradições com o significado de educação diferente do homem branco. Confeccionam diferentes bijuterias valorizando a cultura. Seu Zezinho, o cacique, casado com Dona Maria da Conceição Torres Silva, com quem tem 11 filhos, né? Luta a cada dia em busca de uma reserva para poder purificar o ar. Como também, né, uma reserva, peraí, uma reserva à mãe natureza, né? Pois não só conserva e purifica o ar, como também produz alimentos e remédios. A terra e a natureza é o centro da vida, por eles, né, falado, né? Indescansável, incansável luta em defesa, Mãe Terra, pois o teu futuro é o nosso. No entanto, o senhor cacique e sua família Coiupancá é exemplo de luta, coragem, perseverança, pois um povo sem raízes é um povo falado, fadado ao fracasso, dado ao fracasso. E a extinção cultural. No entanto, segundo ele, trata que da presença dos indígenas, né? Desde tempos imemorial e escrito em território, descrito nacional, é valorizar sua presença e refinar, reafirmar seus direitos como povos nativos, como tratado na Constituição de 1988. Certo, pessoal? Um abraço. Até logo. É, ainda tem mais coisa aqui que eu vou terminar, né? Vou entrar em outro áudio aqui. Talvez fique em dois vídeos, né? Vou passar aqui porque tá muito grande. Falar aqui sobre. Não poderia deixar de falar sobre a religião. É, religião de Inhapim, né? Pelo fato de se ter mais português na região, acreditava-se ser este o motivo de a religião católica ter mais adeptos, né? Que as outras religiões aqui existentes. A igreja ficava situada onde hoje é o centro e área aberto apenas nos dias mais importantes do ano, né? Para as celebrações religiosas ou durante os casamentos e celebrante aí que a vinha da cidade e vizinha Água Branca, né? Era o cônego Sebastião Alves Bezerra, sendo o primeiro padre a celebrar na região. Ao passar do tempo, o padre Aloísio Viana Martins assumiu a paróquia, já que em Inhapim, em 1962, a igreja desde o município continuou sendo assenhorada pelo então padre de Mata Grande até 1974. Em março de 1975, a paróquia foi desmembrada de Mata Grande, constituindo-se num curato e sob os cuidados do padre Delorisiano Marques da Rocha, recebendo o nome de Nossa Senhora do Rosário. Porém, o decreto entrou em vigor somente no dia 1º de julho de 1976. A Igreja Católica promove várias festas religiosas durante o ano, sendo entre elas Santos Reis, 2 a 5 de janeiro, Semana Santa, depende do mês, março ou abril, Festa Natal, os párocos que já passaram pela cidade foram o primeiro
Primeiro, cônego Sebastião Alves Bezerra. Segundo, padre Aloysio Viana Martins. Antes de morrer, recebeu o título de Monsenhor. Terceiro, padre Delorizano Marques da Rocha. Ficou por 2 anos e meio. Quarto, o padre Luiz José Torres ficou por 10 anos. Quinto, padre Agenor Alves Ramalho ficou por 5 anos. Sexto, padre Enaldo Chagas. Sétimo, padre Clóvis Rodrigo Silva. Entre os grupos destacam-se grupos da infância missionária, formado por crianças e adolescentes que coordenam os grupos: grupo de oração carismática, grupo do terço dos homens, grupo de jovens São Lázaro, grupo do terço das mulheres. Vale a pena também ressaltar a participação importante do Frei Damião durante os anos, né? Arrebanhou vários fiéis para suas celebrações que apareceram por aqui. A cidade tem também o Padre Lázaro, filho da cidade. A Assembleia de Deus chegou em Api por volta da década de 1960 e era servida pelo pastor Levino, que morava em Mata Grande. A Igreja Pentecostal do Brasil chegou a Inhapi por volta da década de 60, através do crente Deodato da Siqueira, que namorava uma jovem filha de seu Lucas Merecendo, a senhora Zefinha. Quando foi embora, deixou Paulino José da Silva para continuar as pregações. A Igreja Universal do Reino de Deus está concretizada em nosso município desde 2005, tendo uma sede em um salão logo na entrada da cidade, onde recebeu alguns fiéis para seus cultos. Essa daí também eu acompanhei quando ela começou a fundar, quando ela começou lá no ano de 2005, eu acompanhei ainda foi algum culto lá. Mas é isso aí, está a história aí, pessoal. Eu não vou prosseguir muito porque é muito comprido. Tem muitas coisas para falar sobre as histórias de Inhapi, né? Que Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus. Na próxima nós pode estar aí trazendo mais um pouco dessa história, né? Que é a história de Inhapi. Inhá significa água e pi significa pedra das linguagens dos índios, né? Que alguns dizem Tupi, Guarani, né? E outros falam que foi Coyopancar, né? Os índios da aldeia Coyopancar. Um abraço a todos e até logo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá uns like aí para nós. Se inscreve no canal, comenta se tiver alguma dúvida, que nós estaremos aí para explicar. É por isso que eu digo que esse canal é um canal nordestino, porque essa cidade que eu acabei de citar para vocês foi a cidade em que eu nasci, no ano de 1980. Tá certo, pessoal? Anos de 1980, meu nascimento na cidade de Inhapi. Um abraço a todos, curtam, inscrevam-se e comentem. Até logo, pessoal.